Deus abençoe a todos e as suas famílias. Sejam muito bem-vindos ao canal AMH Relax, o seu canal de orações e versículos bíblicos diários. Hoje vamos orar o Salmo 75. Muito lindo e de gratidão a Deus Pai Todo-Poderoso por tudo que vens fazendo em nossas vidas. É o salmo da gratidão a Deus pelos seus benfeitos e pela sua bondade em nossas vidas. É uma declaração que Deus é justo e soberano. Serve para trabalhar o progresso e a paz dentro da família. Combate o tiranismo e traz a paz. Mas antes de começarmos o Salmo 75, convido todos vocês a se inscreverem no canal, a curtirem e a compartilharem os vídeos com o maior número de pessoas, para que a palavra de Deus chegue aos ouvidos e aos corações das pessoas que mais necessitam. Convido vocês também a deixarem nos comentários abaixo suas intenções e pedidos de orações, pois todos os dias oramos por vocês, colocando nas mãos de Deus Pai Todo-Poderoso as vossas intenções de orações e pedindo a intercessão do nosso Senhor Jesus Cristo em nossas vidas. Faça esta oração ao deitar-se e deixe-a tocando enquanto você dorme. Assim potencializará mais ainda a sua oração. A tela ficará escura para que você possa descansar e até dormir melhor. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul. E sim, o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul. E sim, o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente.
O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus. Nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus. Nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus. Nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos.
Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito.
Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus. Nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus. Nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores.
Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente.
O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus. Nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul. E sim, o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus. Nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul. E sim, o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus. Nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos.
Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus. Nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus. Nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus. Nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito.
Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores.
Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente.
O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus. Nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul. E sim, o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus. Nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul. E sim, o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus. Nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos.
Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá